Vamos proceder ao sorteio das equipas que se vão classificar para o Mundial, para o 13º Mundial de Padel, que vai ser jogado nestes países anfitriões. Mas antes disso, eu queria agradecer a presença do Presidente da Federação Internacional de Padel, não só pela sua presença, mas pela demonstração de confiança que deu à Federação Portuguesa de Padel para sermos os organizadores deste fantástico torneio. É uma honra para a Federação Portuguesa de Padel poder organizar o Campeonato do Mundo de Padel. Estamos aqui com um grande entusiasmo e agradeço a confiança. Penso que vamos fazer daqui um belíssimo trabalho. O 13º não será o Mundial do Azar. Vamos virar a sorte toda ela a favor do Padel e instituir o Padel em Portugal. Isto é femininos. As duas meninas, por favor, venham-me ajudar. Venham para aqui. Campeãs! E o primeiro cartão que sai é Alemanha. Estados Unidos da América. United Kingdom. Suíça. França. Finlândia. E quero agradecer aqui às nossas atletas que estarão a representar as nossas cores nacionais. Vem aqui o Diogo Rocha, nosso número 1 nacional, e o Pedro Plantier, um veterano, um grande jogador, pai do Pago. Os Emirados Árabes estão em guerra. E portanto, a seleção, alguns dos jogadores que jogam na seleção de Pago dos Emirados Árabes, tiveram que ser convocados, obrigatoriamente, para irem combater junto das forças militares do país. E nós vamos pôr os Emirados Árabes, como não sabemos se eles vêm, se eles pudessem ser sorteados para o grupo da Suíça, podia haver um grupo de 3, o outro ficava de 5. Então assim o que a organização decidiu foi pô-lo em grupo 5, e se não vierem fica um grupo 4, se vierem fica um grupo 5. Portanto é por isso que vão ver os Emirados Árabes. E o Rocha, por favor, fica já ali colocado. Holanda, Áustria, Ilhas Britânicas, esta é perigosa, França, Finlândia, Mónaco. Obrigado a todos, mais uma vez, por estarem presentes. Mais uma vez, muito obrigado à Federação Internacional de Padel e ao promotor do evento, João Lagos, que dizia uma fotografia.